E aí, pessoal, bem-vindo mais um Papo Diferente. E hoje eu vou responder algumas perguntas. Essa pergunta que me mandou, vamos ver aqui, vou abrir, foi pelo e-mail, não foi pelo meu canal, que ela tinha visto no meu canal. O nome dela é Giovana, Giovana. Ela é de São Paulo. Não, é. Ela é da Bahia, mas de... Ela é da Bahia, se eu não me engano, tá aqui, ela é da Bahia, tá morando em São Paulo. Da Bahia, tá morando em São Paulo. Ela fez a seguinte pergunta. Vou mostrar aqui pra vocês, não sei se... Bem, ela fez a seguinte pergunta. Diego, meu nome é Giovana. Eu vi um vídeo seu no seu canal no YouTube sobre o RG de urgência. Sou da Bahia, mas estou morando em São Paulo. Eu não consegui fazer o meu porque minha certidão de nascimento está com alguns problemas. É, contudo, eu não consegui fazer um, não consigo fazer um passaporte que já deveria estar pronto. Estou com passaporte comprada, não sei, mas não consigo prosseguir com o passaporte pelo fato de não aceitarem meu RG. Se eu fosse na Bahia para realizar o serviço de fazer um RG de urgência, sabe dizer que se a Polícia Federal aceitaria? Bem, primeiramente, o negócio é difícil aqui, viu? O negócio é difícil aqui. Tá meio complicado aqui para você, mas vamos lá. Vamos ter essa dúvida. Bem, você tá falando aqui que o que eu entendi, eu vou dizer o que eu entendi aqui, que eu entendi. Você tá falando aqui do RG de urgência, do RG de urgência. Não tá conseguindo fazer, não tá conseguindo fazer porque a certidão de nascimento tem alguns problemas. Não é um. Quando você diz alguns, com S no final, é porque o negócio é mais complicado. Com S no final. Alguns problemas. Então não é um. É mais de um. É um, dois, três, alguns problemas. Mas vamos lá. Primeiramente você tem que ajeitar a sua certidão, porque com tudo para ter o CPF, identidade, é com a certidão. Então, primeiramente, o primeiro passo é esse. O primeiro passo é tirar a certidão. Não, tirar não, a verdade tirar não. Ajeitar, como você disse aqui, ajeitar alguns problemas, não é tirar. Porque tirar você já tirou, mas veio com alguns errinhos. Com alguns errinhos, creio eu, que veio com alguns errinhos. Então, tem que ajeitar. Primeiro tem que ajeitar esse passaporte. Bem, vamos lá. Outra coisa que eu tô lendo aqui é: você não consegue fazer o RG de urgência porque justamente a certidão está um pouquinho errada. Vamos falar assim, um pouquinho errada, como você falou, tem alguns problemas. Então, como eu falei aqui no início, não é alguns, não é um só, é mais do que um.
Então, primeiramente você tem que tirar a certidão. Depois você vê o RG, porque é assim, a gente primeiro tira não. Desculpe, tira não, que você tem que ajeitar alguns problemas. Aí quando ajeitar alguns problemas, aí você vai pro RG. Vai para aí. Aí depois do RG, você vai pro passaporte. Creio eu que você quer viajar, não é que você tá falando aqui. Vamos lá. Da Bahia estou. Ah, estou com a passagem comprada, mas não consigo prosseguir com o passaporte. Porque não querem aceitar seu RG. Não, se você fosse na Bahia, era a mesma coisa, porque o seu passaporte, porque o seu, desculpa, o passaporte, porque o seu sua certidão de nascimento está errada. Então, quando a certidão está errada, algum nome errado, então vai acusar lá no, vai acusar lá na Polícia Federal. Não vai bater as informações, entendeu? Independentemente se você tirar lá na Bahia, ou tirar em Pernambuco, ou tirar em Fortaleza. Na onde você está morando agora? Então, primeiramente, como eu falei, primeiramente você tem que, felizmente você tem que ajeitar. Creio eu que você já tirou a certidão, mas a certidão veio errada. Não é isso? A certidão veio com alguns problemas. Então, você primeiro tem que ajeitar. Primeiro tem que ajeitar a certidão. Primeiro você tem que ajeitar a certidão. Aí, ajeitando a certidão de nascimento, aí você tira o RG. Porque sem você ajeitar a certidão de nascimento, não vai tirar o RG. Porque só tira com a certidão de nascimento. Entendeu? Só tira com a certidão de nascimento. Então, com a certidão de nascimento pronta, tudo direitinho, nome, CPF, tudo direitinho, você tira o RG. Aí depois do RG, tira o passaporte. Então, aí pronto. Aí você já pode viajar tranquilo. Você já pode viajar tranquilo. Sem isso você não tira, entendeu? Sem isso você não tira. Como eu falei, você pode viajar para São Paulo, Minas, mas você tem que tirar a certidão, tá bom? Tem que tirar a certidão, viu? Então, até logo!